Contec autoriza o árbitro. A bola já está rolando. Bola em jogo. O time da Inspeção Dinamar União de vermelho. O time da Contec de preto e branco. Contec com ele, Alan. Chocou. Olha o contragolpe pelo time da Contec. Chegando. Penalti. Foi derrubado. Camisa 9, Leonardo. O Léo saiu. Não achou a bola. Tocou na perna do atacante. Pênalti legítimo, Edinaldo. Foi muito esperto o Leonardo, né? Se infiltrou na zaga, recebeu um ótimo lançamento. Caio vai para a batida. Pode ser o primeiro gol do time da Contec, com quase 4 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Olha o Caio, caminhou, bateu! Bateu forte, canto esquerdo, alto do Leonardo. O Léo tocou na bola, mas a bola foi dormindo por da rede. É que ele bateu forte, né, Adriel? Tinha canto do goleiro, mas muito forte. A bola foi para dentro. O Caio, a bola ficou fácil para o goleirão Guilherme. Manda a bola para o campo de ataque, o time da Contec. Olha o Alan, bateu o Alan, passou perto. O Alan ganhou no zagueiro, bateu de primeira, passou mais perto. Forte aí, pô. Léo. Marcação ali do Josimar, a bola ficou com o Bruno. Olha o Contec, olha o cruzamento, Alan chegou, bateu, olha o gol! Da Contec! Alan, muito oportunista, na jogada do Miltinho, lá pela direita, cruzamento, ele pegou de primeira, o Leonardo foi na bola, deu um tapa nela, mas não deu, foi vencido o goleiro, é o segundo gol do time da Contec. Ah, muito bem o Alan na conclusão, o goleiro ainda foi, mas não deu, né? Presença ainda grande. Atenção, o japonês, o Sérgio. Fez o cruzamento, boa jogada, chegou de cabeça! O Vinícius estava livre, livre, de frente para o gol. Mexeu para o alto, perde uma grande oportunidade. Deu ali da vantagem o árbitro. Caio, bem marcado ali pelo Hamilton. Passou pelo Hamilton, agora invadiu a área. Vai bater, bateu, cruzado. Bonita jogada do Caio pela direita. Passou pelo Hamilton, fez o cruzamento. O Del fechou ali na segunda trave. Meio atrapalhado ali o Del, mas conseguiu marcar o primeiro gol do time da Inspeção Dinamar União. Ed Nelson, 2-1. O jogo tá bom, Ed. Autoriza o Márcio. Olha o Renatinho na cobrança, na batida. Bateu na trave. Tocou no pé da trave. Perigosa bola do Renatinho. Aí, portanto, o Ian no jogo do time da Contec. Olha só, falta marcada. A falta ali do Márcio, né, que também chegou ali o Josimar. O Caio aqui ajeita para fazer a batida. Autoriza o Márcio Góes. Olha só, o Caio bateu, bola venenosa para o gol! Disse, se passar da barreira, o goleiro realmente fica em situação difícil. A bola passou, foi no canto esquerdo, bateu muito bem o Caio Ed Nelson. É, a Inspeção estava melhor do jogo, já penando, buscando aí. Vamos lá, vamos lá! Essa jogada. Eita, Renatinho na batida. Levantou para a área, subiu de cabeça, tocou na bola! O Felipe tem colocado o Guilherme. Campeonato, e agora? Atenção aí! Leonardo, ele que tem 17 gols. Olha o Bruno na batida! Pro gol! Gol! Da Contec! Léo Bruno bateu muito bem, houve o desvio na zaga. O Leonardo, o goleiro, ficou parado, sem poder fazer nada. Cobrança perfeita do Bruno, camisa 8, Ed Nelson. 4-1, terceiro gol de bola parada, o segundo de volta, agora o Bruno. O Bruno que se pompou, né? Ataque pelo setor da direita. E a marcação para cima dele, cruzamento. Tentou na segunda trave, buscar ali o jaqueta 15, o Thiago Dantas. Sérgio. Ele segura muito bem a bola. Agora fez o cruzamento pro Dal. Bonita jogada. Olha o Dal, bateu. Defesaça. Olha o Renatinho. Defesa.
defesa do Guilherme. Mas a jogada do time da Inspeção Condel foi sensacional. Agora a bola, o time da Contex. Olha só o Balan, tem condições de jogo. Vai ser o quinto, bateu pro gol. Gol da Contex. Bola. Só que o Alan recebeu a direita. Livre de marcação. O jogo do da rede. Tinha condição de jogo, hein, Ed? Olha, tinha porque lá embaixo tinha o jogador do número 5, né? O Josimar. Equipe do time da Inspeção de Iramar União. Saiu o Eduardo com a Cris no contexto para a entrada de José Ângelo. Meia busca. É, o José Ângelo, que é o conhecido como Tiquinho, né? Lá da Honda, Tiquinho. Bom jogador também, joga muito. O José Ângelo Tiquinho. Sérgio. Caio fez direto. Olha só que bola, rapaz. No meio de campo. O Caio mandou direto. O Guilherme foi. A bola tocou no travessão, Ed Nelson. Pelo placar de 5-1, já joga fechado, explorando o quinto golpe, né, Ed? Isso, tanto é que já mexeu algumas peças, né? Olha o toque do seu Mário, olha o Alan, rolou pro Tiquinho lá pelo setor esquerdo, rolou pro Alan, bateu pro gol! Gol da Contex! Jogada que começou com o seu Mário aqui pelo setor direito, rolou pro Alan, que observou o Tiquinho, rolou pro Alan, golaço! Gol bem trabalhado no time da Contex, Ed! Olha o pênalti pro time da Inspeção Viramar. Olha o Renatinho, bateu pra fora. Isola pra fora o Renatinho. Renatinho bateu forte. Bola subiu demais, Ed Nelson. Perde a oportunidade o time da Inspeção Viramar União. Ô Tiquinho, o Toninho do Feitório é o próximo patrono! Não foi, não. É só lindo, Feitório, o próximo patrono! Meu pau!